canal do Chico, Lucas Pereira Lima de Franca. Então, hoje eu vim na casa da dona Helena. Segundo ela, ela vai matar 4 porcos. E aí eu vim aqui porque pra filmar também o Caio Furini, nosso amigo aí que tá tentando chegar nos 10 mil inscritos. E eu tô tentando chegar nos 50 também, turma. Então, Caio Furini aí, ó, o link dele vai estar aqui no card. E entra no canal dele lá. Ajude o menino aí a chegar a 10 mil inscritos. E acompanha aí a lida da dona Helena, essa mulher sacudida. Nossa, tá um quiabo aqui, né? Nossa, o trem tá escorregou. Olha a sua chave, ó. Como é que é a história do porco, dona Helena? Ué, nós comprou 3 porcos, esse aqui, né? Ah. E 2 porcas mojando. Uma já pariu, uma tá com 8 leitão. Mas só que ela não é muito boa de cria não, sabe? Uhum. Ela é... Não sei se é porca nova. Esse porquinho não tem nem 1 ano ainda, ó. E nós tá aí pelejando. Ainda capou ele semana passada. Aí agora tem que... Esse é o tal do capadão. É, esse aqui, ó, daqui um dia... É ele sarar aí. Pois é, eu já tô metendo a faca no bicho. Esse aí que é caipira comum? Como é, que é? É, caipira. Esse é o porco nilo, que é sala, né? Porco nilo. É. Esse aí chega nos quantos quilos, dona Helena? Ah, esse aí dá uns 150. Capa porco grande assim mesmo, dona Helena? Ah, é normal. Esse aqui era cachaço, né? Assim, sala... Cachaço, mas geralmente é... Cachaço é quando ele é inteiro. É, ele tá inteiro. Uhum. E tá correndo as portas, né? E corre as portas. Mas aí depois escapou ele, aí ele fica virgem. Volta a ser virgem de novo. Aí ele volta a ser porquinho outra vez, que eu não tenho jeito de trabalhar mais. Ó, pra quem não sabe, a dona Helena, eu vim aqui outras vezes. Se você que não assistiu o vídeo da dona Helena... Eu acho muito difícil não ter assistido, né, dona Helena? Fez um sucesso, né? Ah, então, ué. Mas se você não assistiu o vídeo da dona Helena, tem vários vídeos dela aí. Eu vou deixar na descrição aí uma playlist só de vídeo da dona Helena. Ah, então. E ela tem um neto também que chama Caio, né, dona Helena? Isso. Que é o que ela tava falando. O Caio, ele tem um canal no YouTube. É. O canal dele chama Caio Furini. Ah. Eu vou deixar na descrição pra você... Se inscrever no canal dele, ajudar o menino a chegar a 10 mil inscritos, né, dona Helena? Ô, se Deus quiser, né? E ele é um menino trabalhador, um menino assim... Esforçado, né? Esforçado, sabe? É um neto de ouro da dona Helena. Ah, aquele ali eu amei de paixão, igual um filho, né? E ele é um menino estudioso. Agora eu pus ele num curso, sabe? Nossa, mas sabe, ele já foi. Não errou uma resposta. Que beleza, hein? Eu acho que eles vão chamar ele como aprendiz, sabe? Que bom, hein, dona Helena? Então, eu falei, vamos. Ele falou, vó, só vai comigo? Eu falei, vou. É tudo aí, eu mesmo. Eu sou responsável nele na escola. Em tudo mesmo? Tudo. Né? As mulheres chamam eu lá na escola pra reunião, eu vou. Pra fazer alguma coisa, eu vou. Ô, dona Helena. Hã? E hoje nós vamos matar, como é que é? 4 porcos? É, eu queria matar os 4, né? Mas vamos ver se a perna vai estar... Vai aguentar. Vai aguentar eu matar os 4, né? Uhum. Senão eu mato 2 hoje e 2 amanhã. Certo. Ou 2 quilos. Mas a senhora precisa matar 4 porcos. Já não, tá encomendado? Não, não. Eu tenho um pouco no freezer, né? Uhum. Eu matei uma porca grande. Aí eu tenho... Aí um pouco de carne. Eu vou matar mais uns 2 porque o povo quer com pele. Ah, sabe? Tá. Os pernilzinhos com pele. E os meus ali tá no jeito de fazer a pelinha com... Pra fazer a pururuca lá. A pururuca. E deixa eu te perguntar, esses aí de que você tá com intenção, esse tá com quantos quilos cada um? Ah, vai dar uns 25, 30 quilos. Não é grande, não. Mas o porco? É. Ah, é leitão, então. É tipo... Eu vou te mostrar ali no mangueiro. Aham. Uhum. Mas ele vai dar uma banda ou ele inteiro vai dar 20 quilos? Não, ali tem uns que vai dar uns 30 quilos, né? Uhum. Tem 2 maior e 2 menor. Uhum. Aí vai dar uma faixa de... É isso mesmo, de 25, 30. Uhum. Vem cá. Olha lá, gente, eu tinha curiosidade se aquilo ali come. Tira. Olha lá o brinquinho dele. Olha aí, deixa ele sozinho. Olha lá, olha o brinco dele. Olha lá, ó. É uma carninha, né? É tipo um toicinho. É.
É, mas é gostoso, velho. Tem uns porcão grande, tem um brincão, né? Tem, aquele lá é duro. Gozado, do que será que nasce esse aí, essa raça, nasce desse jeito? Tem, tem uns carunchinhos, que aqui não tem nenhum, aqui é tudo focinho comprido. Aí tem uns carunchinhos que... Ele tem um focinho curtinho, encuidinho assim, ó. É, eu conheço. Mas aqui, ali embaixo tem três deles. Diz que ele é mais melhor pra engordar, né? Eu vou te mostrar, né? Lá embaixo, a hora que eu estiver lá. Ele é melhor pra engordar mesmo? Nossa, você vai ver que gracinha que está. Que eles falam que ele é mais esganado, né? Ele é peladinho e tem um focinho curtinho mesmo. Ele não tem focinhão assim, nem orelhona. Ah. Aí eles vão engordando, eles vão só espichando o couro mesmo, sabe? Aham. Bicho é danado, rapaz, tem que você ver. Ô, dona Helena, eu tenho uma curiosidade também. O porco macho castra, a fêmea não castra? Não, a fêmea não precisa. Mas, se quiser castrar, pode. Que nem, vamos supor, tem uma comparação aqui, ó. Deixa eu ver se essa aqui tá. Vai. Ali, ó, você tá vendo a... Pererequinha dela. Olha lá, a pererequinha dela. Uhum. Tá vermelhinha, então ela tá no cio. Ah, essa não pode matar. Essa não pode. Na hora que ela secar, a pererequinha deve ficar encuidinha. Aí você já pode matar, pode que ela matar. Não tá, que a madre dela já secou. Porque se matar no cio, faz mal? Aí fede urina a carne. Olha. Ah, mas só que a leitoa fêmea, agora igual esse aqui, ó, ele é macho. Já castrou ele, já faz uns 8 meses, por aí. Agora as fêmeas, não tem, aquele lá também é castrado. Então só tinha um grandão pra castrar. Aí nós castrou ele, sabe, passado. E então daquele tipo ali você não pode, sabe? Sim, porque sim. Se você fazer matar ela daquele jeito ali, aí ela dá cheiro de urina na carne. Oi, igual o macho mesmo. É, o macho também, nossa. Dá um gosto forte na carne. Dá, muito ruim. Certo, é um hormônio, né, que deve ter na época do cio, com certeza. Né? É que nem das vezes você vai no mercado, você compra esses toicinhos, essas carnes do mercado, de mercado aí, de porco branco, é mais barata. Não vou falar que é mais caro, não. Aí não tá nem aí com isso, né? Não, o porco pode estar inteiro, que nem aquele ali, ó. Se fosse numa granja, numa outra coisa qualquer, ele tinha matado, arrancado os cocos dele, e levado pro mercado para vender. Arranca no dia? É, na hora que mata. Na hora. Na hora que mata, você já arranca, já joga fora. Mas tem que arrancar tudo, sabe? Ali aquele cordão do imbigo ali, tem que tirar tudo. Aquele cordão direto com os bagos e tudo. E A porca que está em lactação tem problema ou não? Está com mamando? Não pode matar também. Também não presta, não, a carne. Porque ela estraga, além dela estragar a carne muito rápido, né? Ah, a carne estraga mais rápido. É, a carne dela fica um gosto de leite. Olha. É, porque o leite não secou. Está no sangue dela. E está no sangue, então vai dar o gosto na carne. Aí a carne fica com aquele gosto meio de leite, sabe? Então, quando você desmama uma porca, que é a porca parideira que você desmama, no mínimo ela tem que ficar uns 2 meses, eu acho. Pra poder... Pra ela secar o leite secar totalmente. Completo. É. E porco muito velho assim, a carne é mais ruim? Não. Tem não nada é muito, a ver? Não tem... Se você irritar o porco, pode ser assim, novo. Desse tamanho, pode ser igual aquele que nós matou. Se você matar o porco irritado, quando você vai matar ele, talvez que nem nós dá uma machadada na cabeça, dá uma desmaiada. Aí os vêm com a faca e sangra. Porque ele tá desmaiado, ele não tá irritado. É, ele não tá irritado, ele tá tipo dormindo. Aí o que que você faz? Você mata, você sangra ele. Ele sangrou ali, saiu o sangue, a carne dele fica clarinha. Tanto faz o velho como o novo. Só que a pele do porco velho não serve. Quando o porco é muito velho... Ela é muito dura. É, aí você tem que... Geralmente, nós matamos um porco uma vez, nós teve que jogar tudo a... O couro fora. Ele tem um toicinho desse tamanho. Então, no meio tem uma divisa... Que é a divisa da pele. Tem uma divisa assim, ó. Essa divisa, ela tem 2 dedos de pele dura. E três dedos de gordura boa. Aí você tem que tirar aquela divisa
jogar aquela pele fora, né? Porque nem sabão cozinha, nem soda. Não dá pra fazer nada. Não dá pra fazer nada, é jogar fora mesmo. Nem urubu come nada. Olha. Aí você tira, faz o que é bom, né? Uhum. Que nem eu faço torresmo, pra mim é prejuízo. Porque eu tenho que fazer os torresmos porque os meus clientes gostam muito, né? Sim. Porque meus clientes, eu vendo 50, 60 quilos de torresmo toda vez que eu vou, sabe? Eu tô, essa semana mesmo eu fui fazer um, comprei uma porca de um rapaz aí, tava muito boa, a carne macinha, uma beleza. Mas só que a pele dela tá grossa, é pra pôr no feijão, essa dá pra comer. Não, não tá tão dura, sabe? Uhum. Aí essa tá, dá pra aproveitar. Mas por mais que tava velha, a carne tava boa. É, não é velha, sabe? É porque a porca é ruim de cria. Então ela cria dois, três leitão, aí o cara descarta. Entendi. Aí não tem como... É a boa mãe e a ruim mãe. É. A mãe ruim, né? É, porque tem porca que dá 10, 15 leitão, ela cria tudo. E tem porco, tem umas porcas que ela dá 10 leitão, igual cria a nossa. Dois. É igual a nossa ali, pariu 11 leitão. Ela tá com 7. 7 ou 8, parece. Mas ela não é boa de leite. Goiaba também que tá boa, né? Olha aqui, ó, mas não presta, ó. Será, dona Helena? Não, aqui, ó. Aquele dia que eu comi aqui tava boa, mas eu gosto de comer ela mais de vez, assim, ó. É, porque assim, madura, ó. Ela costuma estar com bichinho. Essa tá até boa, ó. Costuma ter bichinho, né? É, ó. A madura, ela é mais doce, né? Gostosa, né? Vou até comer um pedacinho. Boa mesmo. Assim ela é boa, ó. Diz, dona Helena, eu vi um vídeo de um homem que ele fala assim, que se a senhora quiser vender as goiabas, a senhora pega e desbasta ela. Quando ela dá muito assim, vamos supor que ela dá... tá vendo um cacho aqui? É, tá com 6. É, a senhora tira e deixa só 3. E deixa pra... Aí essas 3 que dá, elas dá maior, mas dá mais graúda. Ela dá aquelas goiabonas que vende no terminal. É? É. Ou então, porque rapaz, as forças vai pra uma fruta só, entendeu? Uhum. Mas aqui vocês usam pra dar pra criação, né? É, aqui nós dá pros porcos mesmo. Aqui nós não vende não pede, nada, não. Não vende, né, dona Helena? Aqui não vende nada, não. E nada perde aqui, né, dona Helena? Aqui não. Aqui os porcos comem tudo. Lavar essa borracha. Olha, essa aqui tá com leitãozinho. Aí, essa aí que eu te falei. Ela é irmã daqui a porco lá. Quantos leitãozinhos que deu? Ela deu 11. Aqui a senhora tem que jogar uma serragem, que a senhora joga? Ele joga a serragem pro leitão não ficar na friagem, né? É só os primeiros dias que precisa? Não, ou não? Eu tirei, eu lavei tudo o chiqueiro anteontem. Agora eu vou empurrar pra cima. A serragem pra não molhar. Pra não molhar, porque não adianta, o leitão... Né? Tô ficando... Sabe lá? E esse tá bonitinho, quer ver? Tá, eu filmei. Olha ele aí. Gracinha, né? Olha aí, ó. Vai lá. Vamos? Que coisinha fofa, né? Aí, esse aí, ó. Isso aí dá olha, até... Aqui. Aqui. Não. Você tá vendo que tão aqui é sem vergonha? Olha. Dá até vontade de levar um pra casa. Leitãozinho na cidade aí é vendido por quanto, dona Helena? Uai, tem gente que já perde R$100 num porquinho desse. Um porquinho desse. Tá louco? A senhora acha que vale? Ai, não vale nada. Não pra senhora comprar, mas pra vender vale. É, quem gosta, sim, quem quer porquinho, né? Porque se vender tudo aí por R$100 cada um... Então. Dá o quê aí? Um mil conto aí? Quantos porquinhos que ela deu mesmo? Ela tem 8, né? Vamos ver. 3... É 8 mesmo. Olha, dá quase 1000 conto de leitão, mãe. Dá R$800, né? R$800, ué. É. Mas tem só 8 mesmo? É isso mesmo. É. Ela pariu pouco. E a porca, você falou, quando é uma mãe ruim, ela pisa nos porcos, mata, come, o que ela faz? É, geralmente tem umas mães que dá cria, já vai dando cria e matando os leitão. Olha, eu já vi dizer que as come ele, né? Tem um aqui, ó. Ela foi dando cria. Ela foi dando cria e matando. Ela matou todos os leitão. Nós levantou cedo aqui, os leitão tá tudo morto. Essa aí é com a outra que veio também, comprou ela. Ela tá mojando também. Ó. Essa daí.
Está tudo aumentando então, mãe? É então, mas aí também criou, nós já vai engordar e vender. É. É esses quatro aqui, dona Helena? É, esses quatro últimos aí. Uai, tem um aqui que tá maiorzinho mesmo, às vezes dá, né? Hã? Tem um que tá maiorzinho mesmo. É, então, já deixa, se o homem querer, nós matamos um desses maior. Aí você leva pra ele. Leva. Que aí você, né? Uhum. Que é gostoso mesmo, rapaz. Faz o gosto do... Vou ligar pra ele hoje. Tá molhando você aí, não? Não, tá não. Só tacar água aí, se molhar também um pouquinho, não faz mal, não. Esse aqui é o chiqueiro mais fácil pra lavar, tá? É, né? Porque esse aqui eu entro dentro, é rapidinho. Agora aqui lá em cima não tem porta. As portas deles é... Acho que eu vou entrar nesse aí também. Vai também? Acho que não. Não? Acho que eu vou tirar a água daqui. Ah, antigamente, dona Helena, os chiqueiros... A turma gostava de fazer ele limpar automático, não tinha um trem assim? Era. Que a turma deixava a água correr direto nele não, ali? Não, antigamente tinha água bastante. Aham. Uhum. Que nem, vamos supor, o chiqueiro assim, igual esse que nós fez. Aqui porque a água não vem. Aham. Uhum. Mas geralmente, o povo fazia o chiqueiro assim, ó. Aham. Uhum. E vinha um rego d'água. Um reguinho, né? Um rego d'água passava dentro de todos os chiqueiros. Aí eles iam, eles faziam, mijava e cagava dentro da água. Da água. Aí já levava embora e sujava o chiqueiro. Era uma beleza, né? Era. A turma, agora, a turma hoje, tratava não. Do porco só com espiga de milho, né? É, milho inteiro, né? Isso que era melhor, né, dona Helena? Era. Mas hoje não dá, né? Hoje não dá porque os porcos tem uns aqui é muito enjoado. Não, e outra, o preço que tá o milho, né, dona Helena? Ah, o preço hoje tá... Dificuldade pra plantar. Nossa! Vocês plantaram milho aqui, esse milho vai ser pro gasto de vocês ou vai vender as espigas? Vai vender de seco. Seco? É, porque já endureceu. Aham. Uhum. Agora esse de baixo aqui, eu não sei se esse Paulo vai vender ele assim, torto, né? Ah. É verde ou vai deixar secar também? E esse ano foi bom pra milho, pra vocês foi, aqui? Foi, dá. Nossa, o milho ali, depois você dá uma filmada nele pra você ver que beleza. Cada espiga de milho. Deu umas espigonas. Nossa! Até eu fiz umas, acho que foi umas 15, 20 pamonhas. Todo mundo falou que é da minha pamonha, sabe? Ah, eu vi o vídeo lá que o Paulo Caio postou. O Caio filmou. Então. Ai, vó, que jeito só faz a pamonha? Faz, não tem jeito, a pamonha é assim, ó. É. Que nem eu não aguento moer o milho, né? Uhum. No meu braço não dá pra ralar mais. Vocês fizeram só pro gasto aqui dos seis aqui, né? É pouquinho, gente, aqui, né? Só... Não, eu fiz só pra nós e... Só pra vocês o aqui, o milho já tava endurecendo. Já tava quase passando. É. Aí o que eu fiz? Eu falei, ah... Já que o Caio trouxe umas espigas de milho, aí o Paulo apanhou umas da nossa ali. Ah. Aí eu falei pra ele, eu falei, ah, Caio. Ele falou, vó, você não vai fazer não a pamonha? Que a mulher ali fez, sabe? Ela veio cá buscar a peneira pra coar o milho. Uhum. Aí ela mandou 5 pamonhas pra mim, mas dentro do saquinho. A turma tem isso aí aqui na roça, né? Ah, não, porque negócio de saquinho. Não, eu tô falando, a turma tem isso aí de pegar a ferramenta emprestada e pagar com a pamonha, né? É. Aí ela é mandou é. Pra mim 5 pamonhas, sabe? Uhum. Não tava ruim não, tava uma delícia a pamonha dela. Que mas, não, mas não é, a pamonha de saquinho, ela parece é. Que ela... Ela é não caprichosa. É mesmo, não é a mesma coisa, né? Não, a pamonha de saquinho, ela não tem sabor. É, né? Porque o sabor que dá na pamonha... É o cozimento ali na paia, é né? A paia é. Que você põe ela, amarra... Parece que dá até um prazer de abrir ela ali. Nossa, na paia, é né? Tudo de bom. Não ficou muito, mas assim, e a dela ficou meio dura, porque ela não põe gordura de porco. Ela põe esse óleo mesmo, sabe? E põe manteiga. Ah. Aí manteiga não é bom pra fazer pamonha. O bom é a gordura do porco. Ah, gordura você põe lá umas 3-4 conchas de gordura, rapaz. Capricha na gordura ali, o trem fica nossa. Suculento. E tem gente que gosta de fazer a pamonha, Lu? Ah.
Tem uns que esquenta a gordura e joga na massa. Foi assim que eu filmei uma turma fazendo aí. Então, e não pode. Não pode? Não. Porque senão cozinha. Porque na hora que ela joga aquela coisa quente, aquela gordura quente na pamonha, nega, ela frita. O milho. O milho, a massa. Aí ela já meio que cozinha ali, não podia. É, aí não fica aquele gosto bom. Sim, o sabe? Bom é jogar a gordura mais morninha. A gordura você pode tirar ela ali. Se ela tiver talhada, você derrete. Agora, se ela tiver igual as minhas ali na garrafa. Aham. Uhum. Que é ela, o líquido? É. Ela tá no líquido, não precisa nem de você esquentar. É só você pôr já. Eu já percebi que aquela garrafa lá de gordura que eu comprei da senhora. Depende do lugar que você deixa ela, ela não talha, né? Não. Se deixa ela lá guardadinha dentro do armário, ela conserva. Ela conserva facinho pra poder usar. E agora eu fiz uns aí, rapaz, mas que gordura boa. E aquela última que eu comprei da senhora, aí teve uns dias que tava mais frio, aí eu pus ela num potinho quadradinho, ela aí eu tirava de colher assim, sabe? É, ela taia. Ficava bom também, não é ruim não. Ela taia, quando ela taia que quando fica tá bom. Quando tá frio. Quando tá frio, ela taia, né? É. Aqui é um coxo da água e um coxo da comida. É, que é o coxo deles beber. Eu encho aquele d'água lá também, porque eles cagam muito dentro da água. Então eu enchendo aquele lá, eles não mijam nesse e vai mijar naquele. A turma pergunta pra mim, pra vocês, qual que é o melhor trato pra engordar o porco? O melhor trato? É. Ah, né? Se for tratar mesmo de boa mesmo assim, é o milho mesmo, né? É o milho. A quirela, né? A quirelinha. Mas se você... É o fubá que eles falam ou é a quirela grossa? Não, é a quirela mais fina. Mais fina. Aí você põe farelo de trigo, farelo de arroz, né? Você faz uma batida uhum. E põe um farelo de soja, que é bom também. É o que nós bate aí, que tem batido aí, que nós compra os trem e bate, sabe? Uhum. Então é... E dá, que nem essa lavagem que nós não pega lavagem em rua, aquela lavagem pedida. Uhum. Nós faz, você viu ali, né, cozinhando. Uhum. Ali nós põe a abóbora. O São Paulo falou no outro vídeo que a mesma... Assim, não faz com o mesmo capricho que faz a comida, mas... As coisas que vocês põem pro porco dava pra cozinhar pra vocês comer de tão bom que é. Que nem você põe abóbora, você põe chuchu. É só coisa agora boa, agora nós né? Tá cortando umas espigas de milho no meio. Tá pondo também? É, tá pondo cozinhar também. E da espiga eles comem só o... Só não, a semente? Esses aqui comem tudo aí, ó. Não fica nada no coxo. Ah, eles comem até o... Ixi, o sabuco, tudo. Porque o sabuco é molinho, né? Aham. Uhum. Aí eles comem tudo. Mas e... Aqueles dois de lá não comem não, você viu tirando? Aham. Uhum. Então, aqueles dois lá não comem não, mas os outros comem tudo. Aí nós põe a goiaba, da goiaba pra eles. A quirela que nós... Que compra quirelinha de arroz mesmo. Aham. Uhum. Que é de cozinhar pra cachorro. Essa não pode dar... Não pode dar crua não, dona Helena? Ah, não é bom não, né? Porque a... Ela cozida também, ela aumenta o volume, né? Não, você põe três tampinhas... Depois eu vou te mostrar a quirelinha lá, que nós cozinhamos pra ele. Aí essa daí, aí você põe na lavagem, põe três tampinhas, ela enche o tacho de... Mistura com abóbora, chuchu, né, o milho, essas coisas. Aí ela enche o tacho, dá uma tachada de comida. Bom, Luca, agora nós terminou. Nossa agora batalha. A lida da limpeza acabou. É, agora aqui... Agora eu vou lavar os pés. Lavar os pés, né? Que suja, né? É, porque né? Eu não uso botina mesmo. Não dá uns bichos de pé na senhora, dona Helena? Não tem bicho de pé aqui. Aqui não tem, não? Tem lugar que tem muito, né? Ah, eu tô doidinha pegar um bicho de pé e não pego. Coceirinha? Meu irmão, eu tenho esse que eu te falei lá aqui, casca mandioca, os meninos dele. Uhum. Ele deu tanto bicho de pé, que quando minha mãe era viva, meu pai, então meus irmãos eram muito assim, andavam descalço. Não tinha muito sapato para pôr no pé. Mas naquela época era assim, né? Era mesmo. Eu andava tudo descalço, andava dentro de chiqueiro, enchia de bosta. Então,
Os dedos dele ficou tudo aberto assim. De tanto que tirava o bicho de pé. No carcanhar, você sabe com que nós tirava os bichos dele? O sabuco de milho. Como que tira? Uai, nós ia pra... aí ele dava aquela secada, né? Aí nós ia passando o sabuco pra lá assim. E voltava esfregando pra cá. Tipo uma lixa. Isso. Aí aquelas pelotas de bicho. Saía. Saía, nós puxava ela, ficava aquela biloca. Ela apontava às vezes, né? Aí ficava aquela biloca no pé dele, sabe? Teve uma vez, teve que carregar ele nas costas, porque ele não conseguia andar de tanto bicho no pé. Nossa. Eu falei, mas o que, que você tá arrumando, Sumbai? Aonde que é a roça dele, dona Helena? É ali, não. Tem uma fazenda ali que ele renda. Uhum. E aí ele, os meninos dele plantam vagem, plantam umas verduras, né? Pra quem não sabe, aqui o sítio é da senhora, né? É, aqui é nosso. Aqui é um alqueire? É um alqueire e meio. Um alqueire e meio. Aí, Luca, vem cá pra você ver. Aí a turma que não sabe, eles plantam de tudo aqui um pouco, né, dona Helena? É, e ó, aqui, ó. Aqui é o trato do porco. Aqui, ó, tá vendo aqui, gente, ó? Aqui tem um milho, ó, que eu piquei, que eu falei pra vocês. Uhum. Aqui, ó, esse aqui tem... tem até quiabo aqui no meio, ó. Tô fazendo um almoço pra criação, aqui, né, ó. Mas é tudo limpinho, tá vendo? Não tem sujeira, não tem nada. Aí, ó, tem abóbora. Você só não põe sal? Ou chuchu, põe também um pouquinho de sal? Aí, ó, isso aqui é sal, ó. Ah, põe um pouquinho de sal. É, aqui é o sal. Dá uma temperada pra isso. Isso. Agora aqui, ó, nós deixa dar uma cozida. Deu uma cozinhada nas abóboras, no chuchu. No milho, aí nós vem com essa quirela aqui, ó, quer ver? Aqui é a quirelinha, ó. Ela é mais barata que o milho, né, dona Helena? Ela custa... ela custa 130 o saco. Vem com quantos quilos? Vem com... aí, tá vendo, ó, é tipo um arrozinho. Uhum. Aí, ó, tem uns que vem branquinho. É um arroz... esse aqui tá mais escuro, mas... é um arroz que não é desprezado lá, né? Que não serve pra consumo. Aí nós põe três canequinhas dessas assim, ó. Uhum. Dentro daqui é tacho ali, olha que ela, tá. É um, cada uma aí, vira três, né? Aí uma coxa dessa aqui, ó, vira... redobra. É. Aí ela dá seis canecas. Aí ela engrossa lá, né? O caldo. O caldo do... é tipo aquela aqui, ó. Essa já tá daqui. Pronta. Essa aqui já cozinhou ontem. Vocês fazem comida de porco todo dia? Todo dia. Essa aqui, ó. É porque o Paulo pôs água. Olha lá, ó. Isso aqui tem uma receita, dona. Aí, ó. Tá vendo, ó? Aham. Uhum. Quirelo, milho. Tem uma receita que a turma faz, é o soro caseiro. Você já ouviu dizer? Ah, nós fez, mas nós não gostou, não. Não foi bom, não? Não, não foi, não. Parece que eles põem sal, leite e água, né? É, põe... nós fez num tambor desse aqui, ó, 100 litros. Uhum. Nós pôs duas garrafas de leite, 4 litros de leite. 4 litros de leite. Meio quilo de sal. Meio quilo de sal. E reencheu o resto d'água. E o resto, usou uns 90 litros de água. É. Aí eu ainda pus uma pitadinha de sal. Pra ele ficar mais... Você ainda jogou um pouquinho a mais depois. É, joguei um pouquinho a mais. Mas não foi bom, não? Não, não. Os porcos não aceitou? Não, os porcos, em vez dos porcos erguer, os porcos diminuiu. Olha. Em vez de melhorar, parece que não sei se é o sal, que foi, né? Gozado, tem gente que fala que é tão bom isso. Não é nada. Aqui não o deu soro certo. Bom é aquele que sai do queijo, que é o original. Uhum. Que eles fazem o queijo, aí aquele tira... aquele soro lá é bom? É, aquele... que lá o porco bebe ele até. Não, né? Que lá você põe ele puro, o porco vira um... um monstro. Ah, dá uma engordada no pouco. Ixi, aí fica bonito. Aqui essa folha. Olha. Isso aqui vai picar ela assim, ó. Refoga um gordura de porco com manda arroz branco. Vai ser bom pra lá. Essa vai ter hoje no almoço nosso. Essa aqui nós vamos almoçar com ela. Trem bom. Trem gostoso. O Caio tava falando que o corgo ali... olha os limão, Luca. Olha o que, que é tá limão. Tá até caindo no chão de tanto olha limão. Olha aqui, o que, que é limão. Beleza, hein? Nossa. Esse limão não compensa vender, dona Helena? Não, hoje vai apanhar uma caixa. Eu gosto de apanhar limão. Vocês mas... já tem um contato aqui que compra de vocês? Tenho, o meu menino leva, né? Ele leva. A Meire amanhã cedo leva pra ele. Aí ele... olha, os dois pés. Olha aí pra você ver como é que tá mas carregado. Mas tá sadio demais, gente. Que beleza. Olha, tá até encostando aqui no chão. Ali tá bonito, meu Luca. Tá bonito mesmo. Olha aí pra você ver, olha aqui, tá olha. Tá encostando no chão. Olha. E você já comeu molho de ovo com... molho de ovo? É, com caldo de feijão. Nunca vi falar de molho de ovo. Não? Eu vou fazer no almoço, você vai comer. Como é que é? Eu cozinho o ovo, né? Olha, tô até... eu cozinho o ovo, pego a cebolinha de cheiro,
refogo ela no alho. Aí eu ponho pimenta, pimenta do reino, né? Depois eu coo o caldo do feijão e deixo ferver. Ah, eu espremo dois limão. Minha avó falava disso aí. Eu espremo dois limão. Não, não ia limão não, no da minha avó. E eu ponho o limão pra dar o sabor, sabe? Aí ponho o limão, depois que o limão dá aquele suculento assim, parece que ele ferve, ele dá aquele gosto no molho, sabe? Uhum. Aí eu casco os ovos, ou eu corto no meio ou ponho inteiro. Eu gosto de cortar no meio porque ele fica mais saboroso. Uhum. Aí eu ponho o ovo lá dentro assim, ó, depois faz o arroz branco. Nó. E você põe aquele molinho com cebolinha e o ovo no meio. Quer mais o que na vida? Não, eu como, eu não sou de comer muito, mas o dia que eu faço, como um pratinho com ovo. Mas é gostoso, hein? Olha aqui pra você ver. Um dia friozinho é uma delícia, né, dona Helena? Nossa, todo dia. O ovo, se deixar, eu como todo dia. E o suco desse limão, tanto que é bom? Nossa. Só que o suco eu não gosto. Eu gosto com bicarbonato. O suco? É. Nunca ouvi falar também. Você faz a limonada? Ah. E depois que você acabou de almoçar, é uma digestão excelente. Ah, como se fosse um refrigerante. É. Aí você põe ele no copo. Aí você pega uma colherzinha de bicarbonato, põe no copo que você vai tomar. Uhum. E ele vai ferver, vai pra cima. É que nem um refrigerante da roça. E você bebe com aquela espuma e tudo. Aí dá um pouquinho, você vai... Dona Helena, eu já ouvi falar de gente que faz refrigerante com suco de limão. Mas faz mesmo, mãe. Vou fazer na hora do almoço, vou fazer um copo pra você experimentar. Vou experimentar. Você vai ver que delícia que é. Olha, e esses limão aqui, tá bonito, tá indesejável, né? Hein? Tá bonito mesmo. Tá tudo mesmo. De bom mesmo, hein? E agora nós vamos subir aonde aqui? Uai, é a senhora que conhece o caminho da roça. A véia não aguenta subir no morro, não. Olha, tem uns tatu vindo aí, ó. Hã? Tem uns tatu vindo aí, o que é? Nós tínhamos um cachorrinho, você lembra daquele cachorrinho amarelo? Aham. Uhum. Aquele cachorrinho amarelo, a cobra mordeu, ele matou ele, tadinho. Teve um cachorrinho de vocês aí que tentava passar eles pro Dão, né? Dão pra ele. Ai, nossa, aquele lá eu ganhei ele. Que chama, né? Chama. Eu fui pelo nome dele de Teco. Teco. Rapaz, mas que cachorrinho capetado. Chato. Eu vou lá e ele morde meu carcanhar direto. Não, que cachorro lá não serve de base, não, Luca. Dão vai pegar uma galinha e fica pulando querendo pegar a galinha do Dão. Não, e não vira nada não, viu? É, né? Que só come. Trem é tentado. Não, e era tentado, Luca. Olha lá o São Paulo, ó. Foi pôr uma blusa, ó. Hã? Ele foi pôr uma blusa pra esconder do sol. Ah, ele tava... Aí minhas canas, Luca, ó. Que qualidade que é? Cana caiana. Essa daqui é da... Eu tava vendo a roça de cana no caminho aqui. Ela já cresceu de novo. Cresceu, você viu? Essa aqui é de chupar, ó. Uhum. Olha lá, ela é vermelhinha, tá vendo? Olha lá, uhum. Ó. Ei, mas é boa, viu? Tem uma caiana que é amarela, né? É. Tem uma amarela e tem uma verde. Tem várias qualidades. E tem aquela do Dão lá que é... Ela é verdeada. As frutas não precisa cozinhar, dona Helena, pro porco. Não, fruta não. Porque ele come ela, porque é docinha, né? É. Uma época nós criávamos um porquinho. Olha lá, ó. Agora se você quiser filmar lá, os pezinhos de... Daqui ali você é busca? Busca. Aí, ali ó. É o pé de... Ali tem couve-flor? Pimentão, tem couve-flor, tem repolho. Aquele tomatinho que você filmou lá. Aham. Tem couve lá embaixo? Ixi. Pegou? Uai, porque você gostou que não tinha couve mais, velho? Uai, eu não sabia. Aí essa aqui é pimenta, dedo de moça. Salsinha. Hã? É bom que o cai chega. É bom que o cai chega, ele ajuda a matar. Aí eu vou. Então. Dona Helena, aí o porco não comia abacate. Hã? O porco não comia o abacate. Abacate come? Acho que ele enjoou de comer abacate, não comia. O que eu tinha lá. Ah, é? Nossa, mas tinha tanto abacate, ele não comia. Aí nós teve que comprar, ficava comprando quirela pra ele. Ué, mas o nosso aqui come de tudo, come, é, né? Ih, aqui não dá trégua, não. Bem, mas tem tanto limão, hein? Tem. Lá embaixo, olha aqui. Já tá fazendo o caldinho do... Como é que chama? Caldo de feijão? É, não, aqui é o limão com a pimenta. Ah, já tá fazendo o caldinho pro ovo. É, eu pus pimenta com marim, né? E agora eu tô fazendo... Já cozinhou o ovinho ali? É, o ovo já tá cozido. Ali eu tô vendo que tem um bacon, né? Como é que chama? Um torresmin? É, um torresmin. Agora aqui, ó.
Esse aqui, ó, agora eu já fiz aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui, ó, eu já foguei a cebolinha com o alho, uhum, e pus o caldo de feijão. Igual refoga um feijão, é, aqui eu pus a cebolinha, o caldo de feijão e a pimenta do reino. Agora aqui eu vou pôr o limão e a pimenta. Com a pimenta. Vai dar um sabor, dá uma levantada. Aqui já vai dar um sabor diferente, né? Uhum. Eu vou tirar essas pimentas, senão vai ficar muito ardido. Fica forte, dona Helena? Fica, isso aí não pode ficar. É só dar o sabor e já, já faz o papel dela e já sai fora. É, agora aqui, ó. Deixa eu provar se tá bom de sal. Tá ótimo. Tá bom? Só que eu vou ter que pôr um monte aqui, porque o ovo tá sem sal, né? Uhum. Aí agora eu faço o que aqui? Agora eu vou pegar o ovo. Aqui, ó. Coloco o ovo aqui, ó. E então eu corto ele aqui no meio. Coloco aqui dentro. Olha, é muito ovo, né, mãe? Ah, eu gosto de comer, eu sou muito comelona de ovo, sabe? É, né? Aí o do Paulo... Eu não pico, não, porque ele não gosta... Ele gosta dele, dele mesmo cortar lá no prato. Ele gosta dele inteiro, né? Aí eu quis ovo bonito, ó. O bom da gema é que ela dá uma engrossada, né? É, aí os dois aqui eu ponho pra ele, sabe? E os outros que nós gostamos cortadinho, pra pegar o tempero do... Nossa, mas o que vai ter de gente fazendo isso aqui pra experimentar? Olha pra você ver que delícia. Sabe o que eu fiz que a turma ficou doida, dona Helena? Eu fiz uma tal de carne de jaca. Então, aí o Caio me falou desse negócio de carne de jaca. É gostoso, a jaca ela cozida, ela parece um palmito. Então, aí ele tava me falando aqui, ó. É gostoso. Eu vou tirar agora. Olha, beleza? Ó. Sequinho, hein? Esse aqui fica sequinho. Esse aqui é que a senhora vende. É, eu vendo ele. Pra fritar em casa. É, pé frito, né? Então... Pé frito. Como é que a senhora faz ele pra pré-fritar? A senhora dá uma, eu dou uma fritada nele e a pessoa acaba de pururucar em casa. É isso. Aí joga na gordura e aí vai ficar assim, as pelinhas. Tem que ser gordura de porco ou tem que ser óleo? Ou pode ser óleo? Faz tanto óleo como a gordura, né? Olha. Olha aqui pra vocês verem que delícia, ó. Deixa eu ver agora se ficou saboroso. Agora ficou bom. O dia tá um dia... Friozinho, né, dona Helena? Olha pra vocês verem que delícia. Tá um dia meio nublado. Aí... feijãozinho. Ó. Meu feijão também, ó. Olha que feijão bonito. Qual meu arrozinho branquinho. Macarronada, olha. Nossa senhora. Minha macarronada molhadinha. Fartura grande, né, dona Helena? Ah, agora sabe o que eu vou fazer? Não. Vou refogar a couve. Pôr esse no meio. E agora eu vou apagar esse e acender esse. É isso aí. Isso. Agora eu vou refogar minha couve. A couve ela é na gordura do porco. É. Aí, gente, ó. Já vamos aproveitar e fazer o comercial aqui, ó. Olha quanta gordura de porco que tem. O trem tá cristalino. Parece óleo, né, dona Helena? Olha que coisa linda as gorduras de porco. Vocês vêm cá comprar dela, liga pra ela. Olha essas aqui, tá talhadinha. Encomenda dela que ela entrega, né, dona Helena? É, essa aqui tá como tá fresco. Olha que beleza. Olha aí pra vocês. Parece óleo, gente. Olha aí. Tá... Coisa linda. Cristalino, ó. Olha aí. Isso aqui é coisa boa, gente. Aí vocês vão, ó. Vou deixar o contato da dona Helena aqui no vídeo. E agora eu vou fogar uma couve. Se vocês precisarem aí, ela arruma jeito de entregar lá pra minha cidade. Não arruma, dona Helena? Ah, nós leva, né? Marco. Dependendo da quantidade, né? Marco o encontro. Isso aqui, ó, é a que eu uso, que eu gosto de pôr na vasilhinha. Que é só tira de colher. É, que aí eu tiro na colher, né? Pra... facilitar a vida, né? É, pra refogar as comidas. Porque eu gosto de fazer assim, a couve, geralmente, tem gente que faz com óleo. Uhum. Né? Aí eu não vou, aí eu vou pôr gordura de porco, pra ela dar outro sabor. Aí eu ponho duas colheres de... Só que eu não gosto dela seca também, não. Aham, uhum, você gosta dela mais molhadinha. É. E, gente, ó. Três estupora mesmo. Quer ver? Lá vai, hein? Mais um. Psh. Ó. Essa é a minha couve. Só que eu não deixo ela muito também, não, sabe? Só dá um susto. É, agora aqui, a turma fala que vai dar um susto. Joga um salzinho. Agora aqui nós dá uma mexida.
Ela diminui a metade, né? Ixi, você faz uma baciada, ela dá... Eu gosto de fazer o tutu, sabe? O tutu é... joga um feijão aí por cima. Não, eu faço o tutu, né? Aí eu refogo a couve desse tipo aqui, ó. Sim. E samei por cima da travessa do tutu. Aí, ó, essa é a minha famosa couve, ó. Olha, ela tá até brilhando cada... Olha pra você ver a gordurinha de porco. E eu não gosto dela seca, tem gente que faz ela muito seca. Agora deixar uma aguinha. Aí, ó. Pimenta. Aí, não conta. Será que tá bom? Ah, meu pai. Aí, gente, vocês acham que tá bom, ó? Olha. Olha, a dona Helena ali agora, vai pôr. Ah, eu amo isso aqui, ó, gente, ó. Esse é o caldinho de ovo. Olha aqui, ó, em cima, olha, gente. Que delícia. Olha. Né? Isso aqui é tudo de bom, gente. Quem não fazer isso aqui pra comer, eu vou te contar, olha. Pode fazer, olha. O trem é bom, viu, turma? Olha, você, olha a covinha, olha aqui que covinha deliciosa. Covinha refogada. Olha aqui, ó. Levar lá, ó. Lá vai colorindo o prato, ó. Lá vai colorindo, agora o macarrão é depois. Ó, ó o torresminho, né? Já vai deliciando. Só arroz. Aqui eu fiz uma limonada de limão. Nós acabou de almoçar, agora eu vou pôr aqui um pouquinho, ó, de bicarbonato. Aí o Luca vai tomar, depois ele vai falar pra vocês como é o É como sistema. Se fosse um refrigerante, gente. Isso, ó. Isso aqui é uma soda limonada da roça. Pode aí, beber, gente, ó. Vai encher o copo. Olha pra vocês verem, olha aí. Vocês perdoam você dar um arroz porque o trem sorta mesmo. Nossa, mas é bom, hein? Você viu? É mesmo que viu um refrigerante? Vem que vê, olha que delícia. Nossa, bom demais, gente. Aprovado, dona Helena. Recomendado. Ah, ó, esse aqui, ó. É um santo remédio. Nossa. Isso é bom pra lá. Isso é tudo de bom, gente. Aqui agora... Digestão tá feita. Agora, ó. Comida agora mesmo vai tudo embora. Vai ter que almoçar de novo. A senhora arrisca em dizer quantos quilos que a senhora acha que tem? Aí ele vai dar uns... Eu acho que esse aqui vai dar uns 30 quilos. 30? De 25 a 30. Limpo, né, dona Helena? É, agora eu vou... varrer, né? Varrer a banca. É, tirar tudo esses pelos. Então, a turma tem gente que mata o porco no chão, mas acaba com a coluna da pessoa, não, né, dona Helena? Não, não, hein? Eu tenho minha bancadinha. Deixa eu filmar a bancada pra vocês verem, gente, ó. Cuidado aí, Luca, ó. Olha que eu tô caindo. Você pra trás. Daí? Vou tirar. Por favor. Aí, ela fez uma bancadinha, gente, com a madeira. E por cima da madeira aí tem uma lata. Essa lata a senhora tirou de onde, dona Helena? Essa lata aqui foi um amigo nosso que me deu ela, sabe? Aham. Uhum. Ela é um... É tipo um foião que coisa um... Assim, feito, parece que é de um barracão, sei lá. Ah, deve ser tipo um negócio pra parede. Isso. Entendi. Eu tipo um paredão, sabe? Sei. Aí ele me trouxe aqui. Ele pegou uma e fez uma mesa. Certo. Ele mandou tirar essas quinas, tá vendo? Aham. Uhum. Aí aqui ele tirou esses ferros que tem aqui do lado. Isso aqui, ó.
Eu vou ter que serrar aqui, porque isso aqui toda vez eu bato meu joelho nela. Aí agora, moçada, ó. Agora dá uma lavada. Agora eu dou uma molhada. Agora tem uma buchinha de lavar porco, não é buchinha de lavar roupa, né, dona Helena? É de lavar roupa mesmo. É, mas essa é do porco só, não é? Essa é só do porco. É de lavar roupa, mas cada... Eu não lavo nem roupa. Olha, porco, sai até fumaça, gente, ó. Só lava roupa no tanquinho, dona Helena? É. Eu só estrego alguma peça, né, que tá mais suja. Ó. Aí... Aí, moçada, agora, ó, isso aqui, ó, é o processo da limpeza. Vocês comeram uma carne deliciosa, saborosa, porquinho caipira. A turma que for de Franca aí, ó, vai aparecer aí o telefone da dona Helena. É, moçada. Só que a senhora só vende pra Franca, né, dona Helena? É, Franca, São José de Bela Vista. Mas se a turma quiser vir comprar, pode vir de onde quiser, né? Da onde quiser. Se quiser vir buscar porco, buscar... Quando eu tenho galinha, porco. Aí o processo aqui, ó, pra lavar os pés, tá vendo? Ó, tem que pôr muco também, senão não limpa não. Ó. Lavar como se não houvesse amanhã. É. É igual aquele molequinho que chegou da... Essa hora que porco não toma banho, né? Mas os meus tomam. Toma, né? É igual que... Eu vou lavar a chiqueira, eu lavo esse também. Eles falam assim, ó... Que tem que esfregar aí agora, igual quando o filho chega de brincar na... Isso, com o macuco, esfrega o trem bem. É, vamos limpar esse macuco aí, porque tá agarrado. É. Aí não tem jeito. Nossa, eu lembro quando eu era criança, tinha uma tia minha, já até faleceu, que eu amava como mãe. Ela tinha uma buchinha na casa dela lá, ela dava banho na gente com essas buchas de lavar louça. Aí ela, quando a gente tava muito sujo, ela esfregava... A gente com o lado verde. Ai, sabe aquele lado verde? Que deu um bom brilho. Rapaz, mas aquilo lá me dava um desespero na hora que eu via aquela buchinha. Pra limpar mesmo. Ela falava, não, ué, você não vai pôr roupa limpa com esse corpo sujo. Então, e só assim pra limpar. É igual eu não uso sapato não, só chinelo. Aí, eu tô aqui lavando o porco, ó. De tarde eu tenho que pegar a buchinha. Esfregar o meio dos dedos. Lá no banheiro eu tenho uma buchinha no banheiro. Uhum. Ah, é macuco, sai tudo. Sai, né? Até fica limpinho. Mas eu... gente, vocês acham que não tem... Isso aqui, ó, é dessa pecagem que sai essa sujeira, porque eu já lavei ele antes. Aqui não tem sujeira de porquice, não. Aqui é só... É do sapecado mesmo que eu tiro depois. Mas eu tenho tanta recordação boa lá na roça, dona Helena. Que eu lembro dela deixava a gente brincar na chuva, assim, quando tava um dia de sol e chovia, sabe? Escorregava. E nós não fez muito isso? Então, aí quando tinha enxurrada, assim, que fazia aquele buraco, a gente entrava dentro da enxurrada. E aqueles barro, que tinha aqueles buracos assim, ó. Eu olhava meus netos, tava tudo lá dentro do buraco, lá. Eu falava, sai daí, menino, essa água tá suja. Não, vó, mas tá tão bom essa água suja. Então, nós brincava tanto na enxurrada. É. Às vezes um gramadinho, que aí formava uma poça d'água e vinha um sol, aquela água ficava quentinha. Então, aí, vocês já entravam lá dentro, né? É igual os meus netos também. Nossa, quantas vezes eu não danei com esse? Porque, tava dentro daqueles... O Caio lembra disso até hoje, perguntei pra você ver. O Caio de vez em quando ele fala, nossa, vó, mas a Amy mudou tanto, né? Amy é prima. É minha neta. É. É prima dele. A Amy mudou tanto, né, vó? Porque nós, quando nós éramos mais pequenos, ela não saía daqui. Falei, mas ela morava aqui, né, meu filho? Depois que ela foi embora, ela ficava muito aqui comigo. Agora que ela não tá vindo, sabe? Agora ela vem muito pouco. Também tá trabalhando, arrumou um serviço, tadinho. Ô, dona Helena. Tá bem. Tem muita diferença pelar o porco com... Eu já vi pelar com maçarico, com folha de bananeira. E já vi pelar com água. Qual que é a diferença pra senhora? Com água eu não gosto, não. Por que, dona Helena? Porque a pele dele fica branquinha. Aham. Se eu jogar uma água quente aqui, ó, ela vai ficar da cor desse pé aqui, ó. Sei. Branquinho. Assim, ó. Então, aí parece que não tem gosto. Parece que nem é caipira. Não, não é aquele gosto saudável que dá o maçarico
ou fogo de... E ela tem que estar fervendo mesmo. Ah, tem que estar pelando. E senão só vai dar um banho quente nele, né? É, ué, aí você tem que passar bem a água, bem quente, passando já, porque se... E deve ser mais perigoso queimar, né, dona Helena? Hã? Deve ser mais perigoso para queimar, né? Queima, né? Porque geralmente você joga água quente, aí vai... Pira, né? Tem um... Nós matamos umas leitões uma vez, pro Natal, e o homem falou para nós... Falou, Paulo assim, falou, vocês matam pra mim? Eu falei, mata, aí eu mato. Uhum. Fala pra ele, que eu só sapeco com maçarico. Com água quente eu não vou fazer leitor pra ele, não. Ah, ele queria com água quente? Aí ele, nós tínhamos uma leitoada, rapaz do céu. Aí o Paulo falou, mas por quê? Você não limpa com água quente? Eu falei, não limpo porque ele quer 10 leitor. O que eu limpo... 10 leitões com maçarico, eu não limpo 5 com água. Mas o que, que ele ia fazer com tanto leitão? Ele ia dar de presente? Natal, né? Ele ia dar, será, para funcionar? Não, ele vendia, ele tinha açougue. Ah, tinha açougue. Tinha. Aí ele vendia pelo açougue, né? Uhum. Aí eu falei para ele, se ele quiser que eu limpo para ele, limpo, satisfeito, eu gosto de fazer. Só que do seu jeito. Mas o negócio é o seguinte, enquanto eu limpo 5, 6 no maçarico, uma hora e meia azeitona. Uhum. Na água. Eu não limpo 5 na água fervendo. Não sei na água você ia levar uns 3, 4 dias. Ah, eu não gosto. Eu nunca gostei. E na bananeira, você já fez? Na bananeira já limpei. Você conhece o pinheiro também, né? Pinheiro. Pinheiro é você uma... chama de... Não sei o que, de gato. Rabo de gato, será que é isso? É, nós tínhamos um pinheiro aqui, ó. Eu matei muito porco limpando com aquilo lá. Porque antigamente não tinha maçarico. Uhum. Tinha era só as coisas mesmo, né? Eu não tinha. Aí, gente, desse lado tá limpinho. O botijão é uma invenção recente também, né, dona Helena? O botijão é uma invenção do homem recente, né, também, né? E agora, depois que. Agora eu vou virar ele. Ó. Vou dar outro banho de cá. Vou tentar aí, ó. Lavar aqui, tá chuva. E aí, antigamente as casas eram só fogão de lenha, né? Antigamente era só fogão de lenha. Não tinha chuveiro pra você tomar banho. Você tinha que aqui as bacias antigas. É. Essa bacia aqui é daquelas bem antigas. É antiga essa aí. Minha mãe morreu. Atravessou geração, hein, dona Helena? É, minha mãe morreu, eu trouxe ela pra cá, sabe? Que tomava banho nela, né? Essa aí você esquentava a água. Ah. Aí eu sentava dentro dela e tomava banho, o bardava ficava do lado. Esfregava tudo o corpo. Depois pegava a água, aquela água limpa, e enxaguava, né? Uhum. Tomava banho enxaguando de canequinha, banho de canequinha. Mas é gostoso também. É, né? Nossa. Só não pode estar muito frio, né, dona Helena? Não, quando tá frio é ruim. Lá na cidade, lá quando farta água lá, é assim que eu tomo banho também, banho de caneca que eles falam. É. Mas aí você vai no chuveiro, né? Você vai lá dentro do banheiro, né? Uhum. Aí não precisa pôr bacia, não precisa pôr nada. Aí você vai ensaboando e já vai enxaguando o banheiro mesmo. É. As casas antigamente não tinha nem banheiro, né, dona Helena? Não, antigamente eram as casas... Sim, tinha casa que não tinha não, sabe? Uhum. Até uma coisa que dá pra ver na cidade. As casas também não tinha nem garagem na cidade. Porque a turma não almejava ter carro, porque era muito difícil, né, dona Helena? Nossa, como era. Antigamente era muito... Pra que que a pessoa ia construir uma casa com... A vantagem antigamente, Lucas, é um negócio... Antigamente era gostoso. Era que você matava um porco, que nem vamos supor, tinha aquela coloiona, né? Aham. Uhum. E aquele monte de gente. Você matava, só que você não podia matar um porco pequeno. Tinha que ser um grande. Tinha que ser um porco de 100, 150 quilos. Mas antigamente os porcos eram tudo assim, né? Aham. Uhum. Tudo porcão grande. Bem criado. É, aí você matava,
Aí, mas você sabe que os vizinhos já esperavam? É, né? É, falaram, nossa, hoje a dona Zumira, que era minha mãe, tá limpando um porco lá, hoje nós temos uma carninha. Todo mundo falava. A turma dividia mais, não, né? Não, era que você tirava um porco, você tirava aquela carne, destrinchava ele, tirava... Antigamente eu não cheguei a ver como é que eles limpavam um porco, você entendeu? Mas era tudo assim, né? Naquela coisa que você falou, na parte de... Bananeira. Corona, aquela coisa bonita, né? Porque de primeira tinha baile, tinha... Hoje não tem nada disso mais nas colônias. O povo hoje não quer morar na cidade. Não quer ter essa... Esse trabalho que nós temos hoje, sabe? Então, aí nós pegava aqui porco. Meu pai limpava mais minha mãe. Ali atrás fica aqui escondidinho. Minha mãe limpava o porco, ajeitava, meu pai. Aí já dividi uma banda do porco, era para dividir para colônia. Né? Aí pegava aqui esse pedaço de... Aí ponhava um pedaço de carne, um pedaço de toicinho, com a costela, né? Ponhava dentro de um cordeirãozinho, antigamente tinha cordeirão. Eu tenho um ainda até hoje. Que esse cordeirãozinho... E levava, porque eu saía dois meninos entregando pros vizinhos, sabe? Ah, fulano, que minha mãe mandou pro senhor. Aí ela já dava um punhado de couve, a outra dava um chuchu, sabe? Então era assim. Era uma parceria. Era tudo parceria mesmo. Antigamente era tudo parceiro. Até o dia da pamonha era diferente, né, dona Helena? Ah! Um trazia a peneira, o outro vinha. Dava açúcar. O outro dava o milho. É, falava, ô gente, hoje nós vamos fazer uma pamonha. Às vezes juntava três, quatro vizinhos. Mas fazia aquele mutirão da pamonha, né? É. As vizinhas vinham, ajudavam, sabe? A hora que tava cozinhando, elas iam, a hora que acabaram de cozinhar, cada uma pegava 10, 15 pamonhas, põe dentro do coisa. Tinha que fazer muito, porque dava pra colônia inteira também. É, né? Era incrível. E olha, graças a Deus, hoje nós temos que dar muito... Graças a Deus, porque antigamente, o povo de antigamente ensinava muita coisa boa pra gente. Né? Nem eu. Quando eu casei uma menina, não tinha experiência de vida, não sabia o que era uma casa, de tomar conta de uma casa, né? Porque eu tinha 13 anos pra 14, quando eu casei. Era uma criança, né? É, eu era uma criança. A diferença de idade da senhora e do seu marido, na época, o seu marido tinha 20... 28, eu tinha 13. Olha, era bem diferença, né? É. E vocês, deu bem assim no casamento, assim? Ou batia poucas ideias no começo? Não, toda a vida, graças a Deus, nós foi um casal assim. Ele trabalhava, eu trabalhava junto com eles... Né? Ajudava tudo no que fosse preciso. Tive meus três filhos. Na verdade, eu tive cinco filhos. Tem primeiro três... foi com quanto, dona Helena? Hã? Primeiro filho foi com quantos anos? Com quantos anos você fala o quê? A senhora teve o primeiro filho? Não, assim que eu casei, logo eu engravidei, sabe? Eu tive já assim. Não esperei muito pra criar filho, não. Naquele tempo não. Não esperava, não. Não tinha muito isso aí, não, né? Era. Aí eu criei meu filho tudo, graças a Deus. Naquele tempo não podia, era casar grávida, né? Não. Casar grávida, nosso povo falava até. Aí era um... Fulano casou grávida, você viu? Fulano fez essa coisa errada, não sei o quê. Era antigamente... uma coisa muito feia. Era um dilema. Hoje não. Hoje não tem mais isso, não, né? Hoje não, hoje as mulheres já casam barriguda. A turma tá mais flexível, né? O sorteiro já tá andando com os homens aí. Tá nem não. É, antigamente era bem ruim quando acontecia quando isso. Quando você ia namorar, os pais ficavam vigiando. Hoje os pais não vigiam filho, não. Hoje os filhos fazem o que eles bem entendem. Não quer saber de pai e mãe mais, não. É. Né? Aí... A senhora até conta aí, tem um vídeo aí, a dona Helena conta que... Ela era novinha, o sogro dela quis saber se ela era sacudida mesmo. Né, dona Helena? Apelidão com um porco. Aí ele catou um porco lá e deixou o bicho morto em cima da mesa. É.
Mas já tinha sapecado, era só abrir ou não? Tava limpo, igual tá aqui, se pendurou lá, né? Dentro de casa, Aí a senhora falou... No dia cedo, ele levantou cedo, pôs o porco em cima da mesa. E eles foram trabalhar. Aí você falou, esse homem tá doido, Aí eu... A minha casa antigamente era aí, ó. Nessa... Onde é esse chiqueirinho aqui? Era casa, uma casa velha. Já tinha esse barracão aqui já ou não? Não, isso aí nós fez agora, há pouco tempo. Então quer dizer que esse cimento que tá no chão ali é o... Não, minha casa não tinha cimento, não. Minha casa era de... De chão mesmo, assim, ó. Aqui, ó. Aqui era a porta da cozinha da minha casa ali, ó. Sabe? Então, nós tava dormindo, as teias tava caindo em cima de nós. Era uma... Era bem simples. Ixi, não tinha... Quando eu casei, eu não tinha colchão pra dormir. Não, casei da mão do outro. Nós casamos com a cara e o coragem. Ele tinha, né? Ele tinha um sítio que já... Ele era bem assim... Da mão do outro. O pai dele tinha um sítio. Ele ajudava o pai dele, eles plantavam a horta. Aí só tá tirando o saquinho, como é que fala? O pirilil do porco, né? É o bingolim. O bingolim do porco. É, que eu tô tirando. Aí já separa já tira o... Tem gente que fala assim, ó, eu não consigo matar porco sozinho. E eu já não gosto de ajuda. Só não gosta, né? Não, não gosto que ninguém atrapalhe. Gosto aqui, ó. Eu só faço isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Você já pegou a prática, né? Ó. Ó, ela sabe certinho onde tá o... Lá, ó. Faço isso. A junta. Depois que descobre a ciência do porco aí, da... Não, aí você não... Não tem segredo mais, dona Helena. Não. Toma prática, né? Ixi. Agora eu vou tirar a barrigada. Esse vídeo aqui vai ser bom pra turma que quer aprender, ó. Então, olha. Eu tô filmando bem de perto agora com esse agora celular. Agora aqui, ó. E você tem que ter cuidado aqui, ó. Pra não furar a tripa. Tá vendo? Agora aqui, ó. Ah, vem com a mão mesmo. É. Mas o porco velho dá pra fazer isso ou não? Depende do porco, sim. Agora aqui, ó. Que tá vendo aqui, ó. Tem gente que tira tudo aqui. Taca fora. Não, é ali a língua, o fígado. Tira aqui, não. Aqui, ó. Pode olhar aqui pra você ver, ó. Eu vou cortar aqui, ó. Pode segurar. Ficar lá dentro. Ó, tá vendo aqui? Aqui eu vou puxando aqui, ó. Ó. Vê? Esse é o rim. É, ali é o rim. Que fica pra trás, né? Aí aqui, ó. A barrigada já foi, ó. Tá vendo? É a comidinha dos... Dos urubu. Dos urubu. É. Aí, eu já vou limpando, não vou deixar bagunça. Agora você já joga uma água pra tirar o sangue. É, agora eu vou tirar a coisa primeiro. A língua. A língua. A língua do porco é igual a da vaca pra comer, né? Ah, eu não gosto. Não gosto nada assim de figo de porco. Os miúdos. Miúdo que fala, não, né? Tem gente que gosta. Tem gente que ama isso aqui. Lá em São José mesmo tem uns Piauí. Piauí, nossa, é quanto eu levo. Quanto tem, quanto eles comem. Aí, gente, isso aqui, ó. É a zíngua. Vocês estão vendo essas coisas feias aqui, ó. Olha aqui, ó. Isso é uma carne. Lá no açougue vocês comem isso aqui tudo, ó. Ó. Nem sabe. Ó. Então, aqui não, ó. Aqui enquanto tem, ó. Aqui tem outra, quer ver, ó. Aí, ó. A turma come sem saber, dona. Come. E isso aqui tem um gosto ruim. Tem um gosto ruim na carne. Depois eu vou tirar uma inteira. Pra eles verem. Ah, o que puder dar uma distribuída nas tarefas é bom, né, dona Helena? Ah, com certeza. Pra não ser feito sozinho. Vai deitar! O cachorro tá tentando o gato. Você não pode ver o gatinho, tadinho. Só esse que ia comer, sabe? Não dá sossego. Bard limpinho. É. Tem um Bard que é mais... Aqui, tem um Bard que é mais ceadinho. Esse já guarda os miúdos. Usar pra não... Esse aqui não fica pra fora, não. Fica dentro de casa. Olha, vou tomar uma aguinha para ficar mais limpinho.
Aqui, Luca, eu não gosto que garra sangue aqui, ó. A telinha não fica vermelha. Pra ficar bonita, sabe? Aí eu tiro. Aí, ó. A turma pede pra mim assim, fala, Lucas, volta lá na Dona Helena. Só que tem gente que não sabe que o Caio tem um vídeo, tem um canal que filma todo dia aqui, né, Dona Helena? Filma, todo dia ele filma. Todo dia. Ele faz um filminho dele. E aí, ó, pode lá falar. Lá no vizinho, postar pra todo mundo ver. É, então tem mais isso aí, gente. O menino é esforçado, ele filma. Ele de trabalha dia. 4h30, 5 horas agora ele tá trabalhando. Ele chega da escola 1 hora. Aí dá 1h30 pra tarde, ele trabalha com o avô dele. Estuda. Agora tá fazendo um curso também. Pra aprender mais alguma coisa. À noite ele edita os vídeos, né? É, de noite ele vai editar os vídeos dele. Aí no outro dia ele sobe lá no vizinho. Pra pegar o Wi-Fi emprestado pra mandar pra vocês, gente. Então olha pra você ver o esforço do menino. Então eu quero convidar você que não for inscrito, inscreve no canal do Caio. E já cata no último vídeo dele lá e já dá uma sugestão de vídeo lá que vocês querem que a Dona Helena faz com ele aí, ó. Fala, chega lá e fala, ô Caio, eu queria que vocês fizessem um vídeo assim, assim, assim. Aí vocês já comentam lá no vídeo dele lá, fala, ó, o Lucas que mandou nós vir aqui. Aí vocês falam pra ele lá, ó, faz um vídeo assim, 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 que eu gostaria de ver vocês fazer, explicando, não sei. É isso aí, então. Porque nós precisamos de vocês. O recado tá dado. Dá uma notícia pra nós boa. É. Que correu tudo bem, né, Lucas? Isso aí. Que gostaram do vídeo, né? É. Eu quero aproveitar esse vídeo também e mandar um abraço pro Gilsandro Vaqueiro. Ele tem um canal no YouTube aí, gente. O bicho é o Tiringa, é o novo Tiringa, quase. Bicho é engraçado demais, ele mostra os costumes lá da região dele, gente. E eu queria que vocês entrassem lá no canal dele lá e se inscrevessem lá também. Ajuda o menino lá a bater os 1000 inscritos, Dona Helena, ele tá na peleja lá. É? É. Mas ele vai conseguir, porque ele tá, cada dia que passa o conteúdo dele parece que melhora. É, ele né? Tá mostrando lá uns lugares muito bonitos, demais da conta, sabe? Uhum. Esses dias pra trás eu assisti um vídeo dele lá. Ele mostrou uma roça de feijão lá. Que o trem caiu de água lá, que acabou com os feijão dele. Que dó, hein? Mas a beleza do vídeo tá nele falar que se é a vontade de Deus, tá tudo certo, sabe? Nossa, eu achei tão bonito. Nós sem Deus, nós não é nada, Lu. Eu achei tão bonito, Dona Helena. Até no. O cara vê a beleza de Deus até no prejuízo, você entendeu? Mas é, ué. Porque o que Deus faz, nós não podemos fazer. Porque Deus é o comando nosso. É. Porque se Deus não comandar eu matar esse porco, eu não vou matar. Então eu vou convidar vocês aí, gente. Se vocês ficou curioso de saber quem que é esse Gilsandro Vaqueiro, já tem vídeo dele aí no meu canal, mas eu quero que vocês entrem lá no canal dele lá. Você estuda aí, entra lá no canal dele lá e comenta lá, fala assim. Aê, Gilsandro, o Lucas chamou eu pra vir aqui. Aí vocês comentam lá, ou então fala que vocês veem pelo canal do Lucas. Manda um abraço pra ele. Que eu vou ficar muito feliz de saber que eu ajudei ele de alguma forma, entendeu, gente? Então é isso aí, mais um recadinho dado pra vocês aí. Agora vamos voltar pra lida do porco aí, ó. Dona Helena já arrancou a cabeça fora do bicho. A cabeça já foi tirada. Agora ela tá... Tirando as ínguas. As ínguas. Muita íngua, hein, Dona Helena? Ixi. Essa aí é desbrigar, será? Cara, ó. Não. Só falou que íngua é de onde eles esbarram, né? Onde eles bate. Olha aqui o tamanho. Rapaz. Aqui, ó. É essa, tipo essa aqui. Só que essa é a partida, né? Nossa, mas então, é muita íngua. Ainda tem mais, ó. Ó. Ainda tem mais um pouco aqui, ó. Mas quem não sabe, come isso aqui tudo no açougue. Come sem saber, né? Come. Isso aqui tem um gosto ruim, gente. Pelo jeito aí, elas é desajeitada pra tirar, elas, né? Elas é ruim. Vai, deitaço. Ah, não enche não, trem. Olha lá, ó, tá vendo? Olha lá, gente. Se você não sabe... Ó, isso aqui, essa pelota é íngua. Olha lá. Aqui é a turma que faz porco no rolete. Não deve tirar isso não, né, Dona Helena? Não, ele sai inteiro, né? Então não... Acaba comendo esse trem, né? Come tudo isso aí. Então, tem uma turma que parte o porco com uma machadinha. Não, não é bom, né, Dona Helena? Não, espatifa muito, né? O osso quebra demais. É. E tem a outra turma também que tira na serra. Na serra é bom, Dona Helena. A serra é bom, né?
Só que pra quem não tem, minha saca também faz sucesso. Faz, né? E a serra é perigosa, né, dona? Ai, corta a mão da gente. Se você não saber trabalhar naquilo lá, você fica sem a mão, sem os dedos. Aí, ó. Viu, moçada? Acabou a tarefa. Acabou a tarefa. Ainda tem mais porco aí pra lidar, né, dona Helena? Tem. Agora tem que pôr esses aqui no freezer, né? Aham. Uhum. Tá. Só de um dia pro outro mesmo, né? Queimar mesmo? Uhum. Aí, Luca, agora? Quer ajuda, dona Helena? Eu quero. Deixa eu levar pra senhora. Aqui você vai. Pesadinho, né? É. Peraí que eu vou... Essa balança é um problema. Quando é grande, quase encosta no chão, dona. Quase. Aí quando é grandona, os porcos é grande? Ah. Aí você tem... Vai! A senhora lembra quantos quilos a senhora falou que achava que ia dar? Eu acho de 25 a 30. Então aqui já tem 13,5. Então vamos ver essa aqui. Vamos pôr. A senhora põe junto? É? Pera aí. Põe ela pele com pele pra cá. Ah, tá. Pera aí. Assim. Aí, porque aqui, ó, pra você lavar, tá vendo? Ah, ela fica de fora a carne. Pele. E a carne fica de fora. Isso. Fica um pouco do avesso. É. Agora eu vou lavar ela. Dona Helena? Oi. 27 quilos. Ah, falei de 25 a 30, ó. Então a senhora acertou. Esse é o último banho que o porco toma. Esse é. E agora ele coloca, leva ele pra mesa. Aqui, ó. É o rabo do porco. Ó. Ó. Ô, louco. Você tá doida, né, Helena? Aí, dona Helena, os bichão já tá tudo na mesa. Agora só tem uma tarefa por mais umas 2 horas ainda, ou menos. Quatro porcos saíram. É isso aí. Aí a senhora vai dividir as carnes agora para vender para os fregueses, né, dona Helena?